O Matsubara falou que não ia falar, mas pelo Por menos que bom dia, né, será? Bom Matsubara? Bom dia. dia, Matsubara. Bom dia, Mauri. Bom dia, Paulo. Meu amigo Renan, que está por aí também. Diz que Bom dia, servidor. foi desgastante ontem a Assembleia ou foi tranquilo, Albete? Toda assembleia É é desgastante, né? desgastante, né? Não existe a assembleia tranquila, que existem os prós e os contras, né? E com todo direito, né? Não, com certeza. As pessoas têm que debater, têm que Sim. discutir, têm que questionar, E têm, nós né? deixamos muito livre Tirar isso. as dúvidas, né, que Sim, surjam sim. ali. Ô, Beth, quando se iniciou esta negociação salarial da data base do servidor, o que foi pedido para o sindicato em termos de perdas salariais, de reposição salarial? Nós tínhamos uma perda salarial por não ter tido. Na realidade, quando a gente fala que não teve aumento, no salário, não quer dizer que o prefeito não deu aumento, porque ele foi no auxílio alimentação. Auxílio alimentação. Tá, mas reposição de perdas no salário real não teve o Não, aumento, né? não, não teve. No Quanto salário tempo real, já isso, Beth? agora vai para 2 anos. Eles Dois colocam 3 anos, anos. mas não, né? O nosso é da nossa gestão. É para 2 anos. Tá, mas antes da gestão de vocês já tinha um ano que não Já tinha tinha um tido ano que. aumento. Isso, tinha. O último ano não teve aumento. Então Foi. são três Aí, anos três realmente, anos, então. é. 3 anos da nossa gestão. 2, 3 anos. Então, na realidade, o que que acontece? A gente até leva os valores, a inflação, porque as perdas e reposição é o que eu coloquei ontem à Assembleia. Nós vamos começar a trabalhar no plano de carreira. Nós só vamos conseguir arrumar esses salários a partir do plano de carreira. De novo essa Enquanto. história do plano de cargos e carreira, Quando que nós coisa difícil isso aí, né, Beth? entramos, a Mauri, tinha um plano de carreira, Então. pronto. Mas, infelizmente, quem perdia com esse plano de carreira é o servidor. Entendeu? E aquele servidor que ganha muito mal. Porque aquele que ganha bem estava um patamar Ficava ótimo. bem. Exatamente. Então, que bom que ficou engavetado. Que bom que não aprovaram. Porque, se tivesse aprovado, infelizmente, Seria prejuízo para o muito, trabalhador. muito. E é isso que eu quero que o servidor entenda. Porque ontem nós tivemos um pessoal, representantes, que nós vamos começar o plano de carreira. E eu falei que até o final deste ano nós vamos estar com esse plano de carreira para apresentar para o AMIN, ver o que ele vai fazer o ano que vem, 2020, porque tem que ser feito. Não tem mais condições. Equiparação salarial, o pessoal ganhando muito mal. Aliás, a maior parte do servidor não é que ele ganha mal, o salário dele é baixo. E quando a gente coloca o aumento no salário, como você falou, a reposição no salário ou na cesta, é lógico que vão na cesta, porque a cesta é maior. Entendeu? E eu entendo perfeitamente, porque eu falo que, como servidora também, eu iria para a cesta. Porque hoje, o que você pega de uma inflação de 3,43 e joga num salário, vai dar R$ 18, R$ 20 no salário. Aí você pega 150 numa cesta, não tem como você falar que não vai aceitar. E as Quantos reais na cesta? 150. Mais 150, então, no valor Mais da cesta. 150 na cesta. A cesta passa de 750 para 900, quase com um salário. Quase não, né? Praticamente Praticamente um um salário salário. mínimo. Então, desde quando nós entramos, a cesta dobrou. Aí o pessoal tem muita indagação de que o prefeito vai tirar esse auxílio porque é um acordo coletivo. Não vai tirar, entendeu? É um praticamente quase Um que se, acordo um acordo coletivo é coletivo. uma convenção, é um É contrato, é uma lei. regra que é uma Exatamente, lei, não tem que ser tira. E eu cumprida, né? sempre falo o seguinte: quer dar um tiro no pé politicamente, tira a cesta, né? Verdade, Mas verdade. não tira, não tira. O pessoal pode ficar muito tranquilo quanto a isso. E realmente é uma da. Eu falo que da de Cornélio é o maior valor de cesta hoje, de auxílio alimentação, é Cornélio Procópio. Vai para Vai para R$ 900. R$ 900. E foi o que foi aprovado ontem. O prefeito deu a opção de 3,47, que é a inflação Quer dizer, no salário, repassaria e a repassaria. inflação. Repassaria. Ou os 150. E como foi feito 150? Foi feito que agora, a partir de março até agosto, é R$ 100, e a partir de setembro até dezembro é 150. Então, Certo. vai em valor de percentual de 13,40 em cima da cesta de alimentação. A gente até entende que o servidor prefira o valor da cesta, porque são R$ 150 que aumenta diretamente. Sim, É Amaury. praticamente a conta de luz e a conta de água, né? De pessoas que Pode-se moram em dizer isso, dois, né? exatamente. Praticamente isso. Então quer dizer que é um alívio imediato, né, Sim, nas tá, despesas da isso. pessoa. Agora, isso lá na frente, na aposentadoria da pessoa, se não tiver o plano de cargos e carreira, vai complicar a vida do Falei cidadão, isso né, Beth? ontem, como eu falo em toda a Assembleia. Você veja, eu sou servidora de carreira já para poder aposentar, uma de Subara e eles aposentando já, né? Já na reta de aposentadoria. Para nós isso não é viável, porque esse valor, ele não entra no salário.
ele é um acordo coletivo e até agora, toda a jurisprudência que a gente viu, nenhum juiz bateu martelo para dizer que realmente entra no salário e pode ser contado como aposentadoria. Então é só pegar a nossa folha, tirar R$900 e você se aposenta com o seu salário sexto. Só com o salário. Né? Então para nós não é viável, mas é como você disse, de imediato, para quem está vindo agora, para quem não está na regra ainda de aposentadoria, isso é ótimo. E eu vejo que realmente toda a Assembleia, enquanto o pessoal estiver em cima da cesta, que a cesta realmente está sendo um valor maior, o pessoal não vai em cima do salário. O pessoal vai em cima da cesta. Agora, quem está na reta de aposentadoria, infelizmente, perde. E isso sem dúvida nenhuma. Aproximadamente 110 servidores participaram ontem. É isso, Beth? Eu não peguei foi 75 contra 38. E aí teve pessoal que não era sindicalizado, que não votou. Que não tem direito a voto, mas vão sindicalizar. Mas tem direito à opinião. Sim, né? Opinaram bastante. Questionaram. Eu fiquei muito contente porque, assim, N classes, né? Saúde, educação, pessoal da garagem, então, assim, estão participando mesmo. E muita gente que foi ontem disseram o seguinte: eu vou me sindicalizar porque eu estou vendo que realmente está havendo um trabalho do sindicato para o servidor. E isso nos deixa muito contentes, porque é o que a gente faz, Amori. Às vezes as pessoas podem até achar que o sindicato, de repente, não está fazendo grande coisa. Mas, infelizmente, realmente é a passo de tartaruga, porque as coisas são N problemas, N coisas para resolver e não se resolve do dia para a noite. Quisera nós, ontem eu ainda comentei isso, quisera nós ter pego um sindicato redondinho, bonitinho, poder trabalhar. Mas algumas coisas nós tivemos que parar e resolver primeiro para depois pegar a vida do servidor. Hoje nós estamos empenhados na vida do servidor. E esse plano de carreira, você ainda vai me cobrar ele, mas até o final do ano ele vai estar pronto. Mas pode ser utilizado alguma coisa desse plano que está engavetado aí, né, Beth? Você falou que ele beneficia uma categoria que ganha mais. Bem mais. Mas eu acho que poderia também... Tem, a Mauri, tem, claro. Formular, que tem. Estudar. Dá para a gente estudar, dá para a gente... Beth, você falou que você está quase na época de aposentar. Já estou. Também. Quanto tempo vocês estão ouvindo falar nesse plano de cargos e carreira? Muito tempo, Mauri, muito tempo. Mas sabe o que acontece, Mauri? Eu vou te falar uma coisa. É igual você falou agora sobre os vereadores, entendeu? É, falta força de vontade. Porque a partir do momento que você entra para fazer, você tem que fazer. Você tem que, foi o que eu falei ontem na Assembleia. Eu tenho que chegar aqui e falar por que não deu certo, mas eu tenho que fazer. Agora eu chegar lá e sempre prometendo que vou fazer e nunca faz. A sua gestão passa, você sai, outro entra e tudo continua do mesmo jeito. Mas tem que existir força de vontade para que seja feito. Aí eu tenho que chegar na Assembleia, chegar aqui em você e falar, não foi aprovado por isso, isso e isso, mas foi feito. Entendeu? E o que eu quero que seja feito, que a gente sente com o prefeito. Ontem nós batemos muito sobre isso, entendeu? Que a arrecadação tem que subir, ele tem que trabalhar em cima da fiscalização, ele tem que colocar realmente material humano dentro daquela fiscalização para que realmente possa ser arrecadado. O Matsubara bateu muito em cima disso também com ele e ele está realmente disposto a rever e fazer essa equipe dele para realmente trabalhar, arrecadar para o ano que vem. E nós precisamos, porque realmente o servidor do ano que vem ele também quer alguma coisa no salário, não só na cesta. E é para isso que nós estamos trabalhando. Então, assim, eu ontem saí otimista com os servidores, saí otimista em relação ao doutor Amin, porque nós conversamos muito e todas as propostas que nós fizemos, ele não falou não em nenhuma. Ele colocou e fez uma e fez outra, e apresentou uma e apresentou outra. Em hipótese alguma, ele falou, não vou dar. Entendeu? Então, assim, infelizmente não posso fazer isso, não posso fazer aquilo. Todos os números foram batidos realmente, martelo, em cima daquilo que foi apresentado, com aquilo que nós também já tínhamos conhecimento. Então, assim, o que prevaleceu é a Assembleia. E a Assembleia é soberana. E claro. Foi no valor de R$150 que foi fechado. Tá bom, estão perguntando ali como ficou o caso, ou os casos dos débitos junto a convênios que forneciam para os funcionários via sindicato. Seria o check-in, Beth? O check-in está funcionando normalmente ou não está funcionando? Não, o check-in não está funcionando por causa da dívida que ficou, né? Infelizmente, não é segredo para ninguém, eu sempre falo isso, bato em cima, que os valores que ficaram sem pagar no comércio foram retirados da Caixa Econômica, é muito alto e não foi pago o comércio e esse dinheiro entrou, entendeu? E aí, isso tem uma ação na justiça tem. Inclusive, teve até um juiz que entendeu que a diretoria anterior deveria estar ressarcindo esse valor, porque não é só a presidente que responde, e sim a diretoria toda. E ele não solicitou o nome da diretoria toda. Então todos vão ser chamados, entendeu? Qual que é o valor aí, o montante aí, Beth?
Nas nossas contas lá, para o comércio, ficou quase 1,5 milhão sem pagar. 1,5 milhão de reais. 1,5 milhão sem pagar. Gente, é muito céu. Grande. E os aí, convênios é outra coisa, não tem nada a ver com check-in. Os convênios, né? É a mesma coisa. É a mesma coisa também. É a mesma coisa, porque veja bem, Maurício. Está devendo com os convênios também. Na administração do Matsubara, você vendeu lá 200 mil reais, você não recebeu. Certo. Na minha, você não vai vender. A credibilidade perdeu. Claro. Concorda? Uhum. Aí eu vou atrás do outro. O outro vai vender para mim. Aí vem bloqueia o meu valor por causa da sua dívida, por causa do Matsubara que não pagou. Aí eu já perdi mais um comércio e fiquei sem o check-in. Isso tá estourando tudo no servidor. Aí o que, que nós fizemos? Tá sobrando pro servidor público. Tudo. Aí o que, que nós fizemos? Nós trabalhamos em cima de um cartão. Porque para mim, transparência é no cartão. O cartão vai à empresa, prefeitura, acabou, e sindicato, né? Só vai intermediar. E aí ontem nós conseguimos realmente resolver com o doutor Amin sobre esse cartão. E esse cartão não está vindo pelo sindicato, que infelizmente não tem como vir pelo sindicato. A dívida é muito alta. Então nós colocamos ele pela Associação de Servidores Públicos, a qual eu também sou presidente. Você é presidente da SERP também agora? Nós ganhamos as eleições. Gente do céu, mas pode isso? Não, na realidade, pode, claro que pode. Não, ué, são CNPJs distintos, são entidades distintas. Mas hoje me faço para o sindicato, quem assume minha associação é a presidente. E o vice-presidente lá é o Matsubara? O vice-presidente é a Rosemary. A Rosemary. É. Mas na realidade a gente trabalha escapou, junto. Né, Matsubara? Porque um depende do outro ali. Entendeu? A associação realmente tem que trabalhar junto e o sindicato de um lado, a associação do outro. Os dois são os bens para servidores. Então o que nós fizemos? Buscamos o cartão pela associação. E deu certo. E ontem o doutor Amin bateu martelo em cima do cartão. Poxa, então vai voltar o check-in, mas em forma de cartão. Em forma de cartão. Para nós, que é uma segurança para o comércio. E para nós também, Maurício. Com certeza. Porque assim, o nosso trabalho para levar esse check-in, para trabalhar em cima de check-in, para fazer toda a contabilidade, mandar para a prefeitura, é muito transtorno, muito trabalho. E para nós o cartão é uma transparência e não vai ter problema de bloqueio. Acabou, entendeu? Né? Acabou. Então ontem nós passamos isso para o servidor vai ter que assinar uma autorização para retirar esse cartão. Claro. Veio para todos, mas não é para todos. É somente para aquele que quiser o cartão e autorizar esse cartão. Sem custo de anuidade nenhuma para o servidor. E aquilo que o servidor tiver disponível no salário dele é o que vai ser implantado. Gerenciado esses cartões pelo o valor do percentual em cima do cartão, vai ser pela associação. O resto é prefeitura e empresa. Deixa eu fazer uma pergunta. Você falou que o valor foi retirado da Caixa. Hoje está em 1,5 milhão a dívida com o comércio. Acho que até mais, amor. Vocês acreditam que é possível conseguir trazer de volta esse dinheiro para o servidor público, voltar isso aí para o sindicato? Ô, Beth, você acha que não? Eu acho que sim. Porque é assim, Amaury. O que acontece? As pessoas que tiraram, está provada que tirou. Entendeu? Só a assinatura está lá, os valores. Que é a diretoria anterior a vocês. Sim, sim. Presidente, no caso, era a Edna, a presidente. Edna, o tesoureiro e o pessoal que assinava, porque nós vimos mais de duas assinaturas. Que na realidade a assinatura seria minha e do Matsubara, que é tesoureiro. Mas na deles tinha mais assinaturas, retirando esse valor. Então, assim, o valor que entrou, 100 mil, 80, 40, tudo foi retirado. É como se fosse você estivesse trabalhando com a sua conta. Entendeu? Foi retirado, foi feita transferência. E não foram valores pequenos, foram valores altos. Então, assim, hoje você fala para mim, tem condições de voltar? Eu acredito na justiça ainda. Acredito mesmo. Acredito que a justiça vai recuperar. De uma forma ou outra, vai recuperar. Porque esses comerciantes que venderam na expectativa de receber, também tiveram prejuízo muito grande. Sim. Se você se lembra da loja Salfer, que hoje é a Ricardo Eletro, se um servidor entrar para comprar onde era Salfer antigamente, infelizmente o nome dele está, digamos assim, com restrição lá dentro. Naquela loja. Naquela loja. Não está no Serasa. Não, não está. Né? Não está. Ainda bem. Ainda, né? É o que a gente fala. Ainda bem. Mas veja bem, o servidor pagou tudo. Tudo veio descontado do olerite do servidor. O servidor não deve nada, entendeu? Apenas não fizeram repasse. O servidor foi roubado. Eu foi furtado. Eu falo a mesma coisa. Eu falo que esse pessoal tinha que estar na cadeia, entendeu? Esse é o lugar deles. Não brigando para retornar esse sindicato. Porque tem a cara de pau de ainda entrar com uma ação para brigar para retornar esse sindicato. Aí, essa semana, eu entrei com uma sindicância contra 6 pessoas que estavam ocupando o sindicato, porque eles ficaram de 2014 até 2016... Minto, até 2017, finalzinho de 2017, né, Matsubara? Final. Março, né? Eles ficaram no sindicato sem eleição, com prorrogação de eleição, que não existe. O estatuto não fala em prorrogação de eleição. Isso na época nós questionamos aqui, como é que Exatamente. Pode? Exatamente, não existe. Prorrogar o seu mandato é a mesma coisa que o
O Bolsonaro chega lá, acaba 4 anos de mandato e fala: ó, gente, eu fiz um decreto aqui, eu tô prorrogando meu mandato para mais 2 anos. Foi isso que nós comentamos, foi isso que nós falamos. Fica esquisito assim, isso. Vai, né? Chegar uma hora que o Amin vai chegar e falar assim: ó, eu não vou sair, vou ficar aqui mais 2 anos porque eu quero prorrogar meu mandato. Então. Não existe. Então, o que, que nós entramos? Entrei com uma sindicância administrativa para que realmente sejam apurados os fatos. E que realmente, se tiver que tomar alguma atitude, que o prefeito tome atitude para esses servidores que ficaram no sindicato indevidamente. Muito bem, a luta é grande, né, Beth? Para organizar tudo isso aí não é fácil, não. Eu falo, né, assim, que o ano que nós entramos foi muito difícil, porque nós tivemos que trabalhar sem documentos, porque isso também não é segredo para ninguém, que foi retirado tudo, CPU, documento, caixas de documento, tiraram tudo. Sacaram valores na caixa, os últimos valores de R$22 mil, ainda tiveram coragem de, não estando mais lá, as eleições já tiveram sido feitas, ainda foi lá e sacou. Eu também estou indagando a Caixa Econômica, mandei um ofício para a Caixa Econômica, porque quando eu entrei, a Caixa me pediu todos os documentos e registros de cartório. Então eu quero saber como é que a Caixa liberou todos esses valores para então na época atual presidente Edna, sem ter uma ata de eleição. Entendeu? Então também a Caixa vai ser responsabilizada de ter liberado. Mas não tinha uma ata, não? A ata anterior, que ela é válida até 2014. A partir de 2014, que eles têm essa ata, a próxima. Mas o que eu estou dizendo, assim, não fizeram uma prorrogação, né? Uma ata dessa prorrogação. Porque na época, se não me falha a memória, eles andaram aí colhendo assinaturas. Sim, servidor, sim. Nós temos servidor que nos procurou e falou para nós que foi buscar uma assinatura deles para que eles pudessem ficar, feito uma prorrogação. Eu falei, gente, isso não existe, né? E ele falou assim, assinou? Não, eu assinei porque eu tinha chequinho, falaram que não iam dar mais chequinho para mim, acabou assinando, foi coagido na realidade. Mas o que eu quero dizer para você é que não existe no cartório nenhuma ata de registro. A última ata de registro que já está comigo, que eu solicitei para o cartório, foi em 2014. Então, qual documento que a Caixa solicitou? Porque ela solicitou para mim tudo. Ata de eleição, ata de posse, registro de cartório. Então, ela deveria também ter pedido, assim que acabou 2014, todos os documentos daquela, mesmo que ela fosse reeleita, sim, as documentações de reeleição e registrada em cartório. Entendeu? Então, de 2014 até o dia que nós assumimos, o valor que foi retirado da Caixa é exorbitante. É um valor muito alto mesmo. E não se destina a pagamento nenhum. Não tem pagamento disso. Até 2014 foi feito os pagamentos. A partir dali não foi feito mais. E existe um processo do Planalto, o qual a ex-presidente ainda fala. Do Planalto Supermercado. Antigo Supermercado Planalto. Isso, uhum. Antigo Supermercado Planalto. Aonde o juiz pergunta para ela. Onde que está os R$89 mil? E aí a pessoa ainda fala que teve um lapso temporal, não sabe onde colocou. Isso é réu confesso, né? Então é uma coisa mais grave do que a gente fala. Um lapso temporal? Eu falei pro Marcos Barra. Deu um branco, vamos traduzir. Deu um branco na minha cabeça, eu não sei onde foi que eu pus R$89 mil, é isso? Pergunta pro Marcos Barra, você já teve um lapso temporal? Ainda não. Mauri, é coisas assim de você falar, Beth, é mentira. A gente até brinca, dá risada, mas é uma coisa muito séria. É feia, porque é prejuízo pro servidor público. Não é que perdeu o acesso ao comércio através do check-in. Exatamente. Não é que era garantia do comércio. Né? Mas isso é um adiantamento até para o servidor, que ele faz, ele paga as contas dele com o salário, porque a maior parte do servidor ganha realmente muito baixo. E ele depende disso para ele poder fazer a compra dele novamente. E nós lutamos muito, brigamos muito e seguramos muito esse check-in. Falei, não vou liberar mais check-in, eu vou trabalhar em cima do cartão, porque para mim é viável o cartão, para o servidor é viável, porque o servidor não tem que ir lá no sindicato e falar para mim, Beth, é bem sair de 10 check-in para me comprar um sapato. Não, você já está com o seu cartão, você não necessita ir lá no sindicato. Olha, entendeu? Só. Porque tinha aquele transtorno. Você vai lá, às vezes eu não estou viajando. A pessoa tem um limite no cartão, né, Beth? Tem um limite, ele não ultrapassa esse limite. Quer dizer, se botar na maquininha lá, estourou o limite, não pode comprar. Não, quer dizer, o comércio não corre o risco também. De forma alguma. O Miguel está perguntando, o cartão já está valendo e funcionando? Como faço para revalidar o convênio com o cartão? Miguel, precisa amor de revalidar pessoa, ou não precisa? Precisa, amor. Precisa. Precisa. Precisa porque é assim. Agora é uma empresa, é o cartão.
Existe um contrato, o pessoal da empresa vai estar vindo aqui em Cornélio. Então, assim, a partir da semana que vem, acredito que já vai estar tudo legalizado. A gente vai entrar em contato com eles, até porque foi aprovado ontem. Mas ele não vai funcionar como um cartão de crédito? Ele vai funcionar como um cartão de crédito, mas tem que vir o pessoal aqui e ir no comércio para credenciar esse cartão. Já tem 38 comércios credenciados. Credenciados, entendeu? E aí, quando nós pedimos para aguardar, que nós iríamos agora conversar e passar pela Assembleia e pelo prefeito, então eles voltam para terminar. Mas o comércio aceitou muito bem, viu? O Miguel também levou bordoada nessa história de check-in, né? E o Miguel tem um valor com a gente. Hoje, por exemplo, o doutor João está em Curitiba conversando com o desembargador sobre o desbloqueio do nosso valor. Porque o que não é justo é nós termos o nosso valor bloqueado para pagar dívidas daquilo que entrou e não foi pago. Hoje, os nossos valores estão chegando a R$250 mil, que era dos nossos chequinhos, que nós vamos honrar o compromisso com o comércio que nós fizemos quando nós entramos. Agora foi bloqueado, por quê? Porque existe uma dívida que passa-se de 1 milhão, porque não foi pago e o dinheiro entrou. Nós provamos que o dinheiro entrou, entendeu? E não foi pago. Então, hoje ele está em Curitiba conversando com o desembargador. E nós acreditamos que realmente logo vai ser desbloqueado. Mas não é só o valor do repasse, né? Hoje está bloqueado tudo. Até o repasse para o sindicato, hoje não tem nada. O que se tem lá de que a gente faz a pagamento, sai do meu bolso, do bolso do Matsubara. Hoje nós pagamos para trabalhar. É diferente. É mesmo, Beto. Você já falou isso aqui com o Paulo Bueno da outra vez. Vocês estão arcando, custeando as despesas do sindicato? Nós estamos arcando, Estamos. Do salário de vocês, de Exatamente. Porque o que acontece, Mauri? Se hoje eu falar assim, ó, eu vou baixar as portas, eu não vou mais trabalhar de graça, nem vou pagar o que tem que ser pago aqui. A hora que eu baixar a porta do sindicato, a primeira coisa que cai de um acordo coletivo se chama auxílio alimentação, porque ele é um acordo. E ele só permanece como acordo se tiver um sindicato. Quer dizer, você não pode fechar o sindicato de jeito nenhum. Se eu fechar, eu perco 900 agora que vai, Matsubara perde, o servidor todo perde. Então é isso que a gente sempre fala para o servidor. Mas entendeu? O que vocês pagam ali? Conta de água, luz, funcionário? Tem água, tem. Não, funcionário não, porque são todos da prefeitura. Certo. Mas o que nós pagamos agora é a água, é a luz, é a internet... Né? Material de expediente, um pouco nós pagamos, um pouco o pessoal está cedendo para nós. Material de limpeza. Então é o básico que, tirando do nosso bolso, seja lá 200, 300 reais, para nós faz muita falta. Tá, mas não entra na mensalidade do servidor, não dá para custear, ou esse dinheiro que é que está sendo bloqueado? Não, mas esse dinheiro está bloqueado. Esse é o que está sendo bloqueado. Junto o dinheiro com... entra e vai para lá. Isso. Por causa do check-in que meteram a mão lá atrás. Exatamente, pelo roubo, né? Eu nem falo meter a mão, é roubo mesmo. Roubaram e hoje nós estamos arcando com as consequências. E hoje nós brigamos, já vai para 8 meses que nós estamos na luta, na briga, para que esse valor seja desbloqueado, que o juiz entenda que tem que ser desbloqueado. Nós não temos que pagar a dívida daquilo que entrou e não foi pago, entendeu? Então, hoje, o doutor João está lá e nós pedimos muito, realmente, que Deus coloque a mão e que realmente haja justiça, porque o que nós queremos é justiça. Nós não queremos prejudicar ninguém. Nós só queremos que haja justiça. O que você fez de errado, você pague pelo errado. O que você plantou, você colha. Eu não tenho que colher as suas sementes plantadas. Então, é isso que hoje a gente coloca. E o que é do servidor é do servidor. É do servidor e passou a régua. E eu brigo pelo servidor. Entendeu? O que tem que ser feito para o servidor, em prol do servidor. Ontem eu falei isso na Assembleia. Vocês têm que aprender a me procurar, vocês têm que aprender a procurar sindicato. Se eu não resolver, vocês podem tomar outra medida. Mas enquanto eu estiver lá e eu puder resolver, eu vou intervir. Então, assim, muitas coisas nós já intervimos por servidor e conseguimos resolver. E então, Beth, essa é outra questão. Muita gente fala assim, a Beth não briga muito, não reclama, não esperneia, o Matsubara não fala nada. Mas você tem conseguido resolver as coisas de uma forma mais diplomática, digamos assim? Eu não sou. Olha, eu sempre falo o seguinte, eu não sou muito de mídia, você pode ver, eu venho quando você me convida. E tem que insistir para você vir, né? Eu não sou muito você de... Você não dá desculpa que está com conjuntivite. Não, eu não dou, eu venho. Né? Você fala, Mauri, hoje não dá. Amanhã não dá, eu só vou na quarta. E venho. É isso. Mas o que acontece? Eu falei que eu não vou pegar o salto da minha sandália para estragar, para bater em porta de prefeito, entendeu? O prefeito tem que reconhecer, e até hoje ele vem reconhecendo e atendendo o sindicato. Também não posso falar que o doutor Amin fechou a porta, porque ele nunca fecha a porta. Eu nunca peguei essa porta fechada. Nós já estamos entrando em 2019, e desde quando começamos a negociação e conversar com ele sobre servidor, o que pôde resolver foi resolvido. E então, assim, eu não tenho por que ficar fazendo estardalhaço. Não espere estardalhaço. A não ser que seja necessário. É o que eu falei. Teve uma reunião, teve uma assembleia que eu comentei. Se tivermos que abrir hoje um ponto de paralisação, de greve, por vocês não aceitarem a proposta, eu estou pronta.
entendeu? Tô pronta para o que deve é, vamos para a Câmara, vamos fazer a paralisação, eu puxo e nós vamos junto. Mas até agora não houve necessidade, entendeu? Então, eu realmente, igual você falou, eu tento resolver da melhor maneira possível, tanto do lado do servidor, entendeu? Quanto do lado da administração, entendendo os dois lados. E até hoje, o que me pediram, só se falaram assim, Beth, você não resolveu. Então, liga para mim e fala, qual que eu não resolvi? Porque até hoje nós conseguimos resolver o que o servidor nos procurou. Tá. Bom, esse aumento no Vale Compra, é Vale Compra que chama mesmo? Auxílio Alimentação. Auxílio Alimentação é a partir de março? A partir de março. Então, já março, abril, maio, junho, julho, agosto. Vai R$100. A R$100. E aí, a partir de agosto até dezembro, R$150. R$150. Aí, um auxílio de R$750 vai para R$900. Beleza. Beth, obrigado. Algo mais a acrescentar? Fique à vontade. Não, Mauri, eu que agradeço. Quero dar os parabéns pela rádio, porque a rádio está ficando muito bonita. Está gostando, Beth? Achei linda, amei. Aquela cozinha ficou linda. Vai ficar mais bonita. Lindo, ainda. O estúdio está ficando maravilhoso. Obrigado. Parabéns para você. Obrigado por dar credibilidade para nós, estar chamando nós realmente para conversar com o servidor. É aquilo que eu falei, que a gente pode, não pode, mas claro. Assim, se puder, eu realmente vou estar aqui. E colocar o servidor, que eu estou lá no sindicato, Matsubara, o pessoal, tem uma equipe lá. Para atender o servidor, é só nos procurar e o que a gente puder fazer, não tenha dúvida que eu vou fazer, entendeu? Ah, sim, deixa eu falar uma coisa que eu estava esquecendo. Existe hoje um refeitório na garagem sem muita estrutura para um refeitório. Então, Dado está reformando aquilo lá. O Leonardo Miyamoto. Isso, nós colocamos, todo mundo começa com Dado, né? É verdade. Então, está sendo reformado, entendeu? E até o final do mês vai estar reformado e vai ser para repassado uma refeição para o servidor, opa, provavelmente de um custo de R$5 a R$10 por mês, mas que ele almoce lá dentro no refeitório. Peraí, 5 a 10 por mês? De 5 a 10 reais por mês. Só? É. Entendeu? Quer dizer, para o servidor vai ser uma mão na roda. Vai, porque tem muito servidor que almoça, leva almoço na garagem, né? Marmita. E o que, né? que nós pedimos para a doutora Almin? Que reformasse aquele refeitório, porque o servidor necessita de um refeitório decente. Sim. Hoje, infelizmente, aquilo lá está inviável, entendeu? Que faça um espaço e coloque rede, coloque uma televisão, porque eles têm necessidade de almoçar e ter o seu horário de descanso. Claro, todos eles têm. O horário de almoço, o horário normal de almoço dele. É um descanso. Eu falei, então, ele aceitou. Entendeu? E imediatamente chamou o Dado, a reforma começa. Então, logo, os servidores vão estar recebendo essa alimentação lá na garagem. Somente servidores da garagem. Vocês já me cobraram, né? Por que essa garagem? Gente, infelizmente. É o pessoal que está lá no pesado. Não tem também, jeito de fazer, né? Em outros lugares, né? Complicado. Então vai ser feito na garagem da prefeitura. Obrigado, Beth. Imagina, eu que agradeço. Um abraço. Obrigado, Matsubara. Forte abraço.